começando mais um vídeo aqui com vocês. Rapaziada, tô começando mais um vídeo aqui do meu canal pra vocês. Rapaziada, aqui tá um pouquinho de sol. E a gente, eu vou descer essa pista várias vezes, entendeu, rapaziada? Pra vocês, porque tem gente que pede pra mim fazer conteúdo mais novo. Esse é o conteúdo novo. Então, rapaziada, a gente vai. Então, valeu. E fui. E tchau, tchau. Girada aí. Vai ser mais ou menos. Foi bom? Foi. Já cansou. É da subida que cansa um pouquinho. Eu vou acelerar. Até lá do final da rua. Ninguém, né? É. Suada de sapo. Esse que me assusta. E será que tem alguém aqui do mato? Acho que não. Thank you.
manobra. Subindo. Hã? Subindo. Tá cansado? Tô fazendo treinamento, né, cara? É. É o treinamento. Tem que fazer o treinamento. Quer que eu vou te acompanhando? Eu vou te acompanhando. Posso ir? Posso. Acompanhando com a câmera. Não vai passar a pista, não. Pra frente. Vai. O sol tá muito alto ainda, né? Quê? O sol tá muito alto, né? Vai dar ali da frente. O poste ali. Lá. Fala, rapaziada. Eu cortei o vídeo ali, rapaziada. Quem não conhece ainda, né, rapaziada? Eu tava descendo uma pista aqui atrás, dá pra vocês aí. Não dá pra ver porque é por causa do sol ali. Então eu vou virar o sol. Então, rapaziada, é muito difícil, né, rapaziada? É difícil demais a gente fazer vídeo, porque eu não tava fazendo vídeo. Agora eu tô me esforçando pra fazer uns vídeos. E eu vim até essa rua aqui deserta. Eu vim até essa rua aqui deserta, rapaziada, pra fazer esse vídeo pra vocês. Então, eu tô descansando aqui um pouquinho, rapaziada, porque a descida que eu desci ali, rapaziada, é grande, viu? Então, segura aí, eu vou lá continuar aqui ainda, rapaziada. Então, rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal e mais vocês compartilhar o meu vídeo com todos os seus amigos, vai ter mais conteúdo pra vocês, entendeu, rapaziada? Tem mais conteúdo, então, deixa o joinha, se inscreve no canal. Compartilhe todos os meus e todos os seus amigos. Então eu vou descansar um pouquinho aqui e já já a gente volta. Rapaziada, eu tava aqui andando de bicicleta, rapaziada, fazendo vídeo pra vocês. E eu encontrei uma trilha, rapaziada. Eu tô aqui, rapaziada. Olha essa trilha, rapaziada. Olha essa trilha. Eu não vou entrar porque, rapaziada, eu tô de bicicleta totalmente, rapaziada. Eu não posso entrar, rapaziada. Eu tô de bicicleta. Rapaziada, olha essa trilha, rapaziada. É um terreno, viu, rapaziada? É um terreno, ó. É um terreno, rapaziada. Aí, dentro do terreno, um terreno é muito grande. E que é uma floresta dentro de um terreno, entendeu, rapaziada? Vou entrar um pouquinho mais aqui pra dentro, rapaziada. Olha aí, rapaziada. É totalmente uma trilha, viu, rapaziada? Tem duas trilhas, ó. Uma pra lá e uma pra cá. Totalmente eu não vou entrar muito, né, rapaziada? Mas eu vou bem ali da frente só pra filmar pra vocês, rapaziada. Aqui, ó, rapaziada. Tem essa daqui, tá fechada. E essa daqui, rapaziada. Então eu vou voltar agora, viu, rapaziada? Rapaziada, eu tô voltando aqui, rapaziada. Rapaziada, voltei aqui. Rapaziada, tem. Não. Tem outro aqui, ó. Então, rapaziada, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Então, valeu e fui. E tchau.